Olá! Eu tinha até esperando aqui falar no chat pra eu começar. Mas eu faço isso. Eu nunca vou começar no tempo certo. Tem um tempinho ali correndo, tudo timer, ok? Só que eu nunca começo no timer certo. Eu tô só coisando aqui, compartilhando tudo bonitinho. Eu tava espirrando aqui enquanto eu não começava. Inclusive, eu estava pensando seriamente se eu fazia live hoje, mas depois que um dos mods barra artista ameaçou Coffee, me lembrou que meu trabalho não é apenas meu trabalho. Estou aqui. Eu ia enrolar de novo, sim, Uber. Hoje eu estou com internet decente. Aí! Eu vou poder me xingar em tempo real. Eu não ia ganhar o terceiro. Inclusive, acho que não coisou. Deixa eu ver aqui. Não coisou. Moderador, artista. Ué. Para de cair. O negócio tá caindo aqui. Pera lá. Meu Deus. Eu esqueci o que faz. Pera lá. Eu arrumo isso aí. Só deixa eu coisar no Instagram. Seu trabalho é nosso. Comunista. Vou colocar a capa de um livro maravilhoso. Inclusive, eu recomendo A Paciente Silenciosa, o livro muito bom. Pensa num livro bom. Você tem duas notificações. Me recomendo alguns. Assim, a maioria dos livros que eu leio é de mistério. É. Alguma coisa sobre crime, casos criminais, etc. E a maioria da Agatha Christie ou alguma coisa que eu acho na Americanas lá e penso. Interessante, daí eu pego. Então, eu. Nossa, tem alguns que eu leio e eu simplesmente fico em choque. Que, tipo, você pensa, ah, não é essa pessoa. No, tipo, você cria toda a teoria. De tipo, ah, é aquele cara com certeza. Aí no final a pessoa que matou o outro era o próprio cara que tinha morrido. É muito estranho. É dessa vibe. Nunca esperei algo normal dos livros da Agatha Christie. É, mas é muito bom. Pronto. Três que eu li da Agatha Christie que eu tenho. Um eu peguei da escola, mas não tá comigo, no caso. Outro livro que você mesmo investiguei muito. Sim, você fica tipo. Cara, eu tenho certeza que eu criei toda uma história que eu. Puxa, calma lá. Tá bom, eu vou. Acabei de compartilhar tudo aqui. Eu tô coisando pastilha porque minha voz sempre sai coisada nas coisas. Explicação. Eu não sei o que vou fazer hoje, mas aqui estamos. Inclusive, eu esqueci de colocar um PC carregar. Ele está com. Meu PC carregado, não, tipo, 33%. Aí você pensa, e aí? Tá carregando. Então provavelmente vai crashar mais que o comum. Ô, louco, eu tô com 7 segundos de delay. Eu estou com 7 segundos de delay. Ah, deixa eu ter certeza. 7 segundos de delay. Eu tô vendo aqui na transmissão, tá 3h45. Aqui no meu tá 3h37. Gente, releva. Deu, hein? Pastilho. Eu vou acordar o teu negócio enquanto isso. Coisa, eu tô pensando o que eu vou fazer aí hoje. Eu começo a me ajeitar, eu fico pensando. Hoje eu vou fazer isso, hoje eu vou fazer aquilo. Aí chega aqui eu penso, não quero mais, o que eu faço? E eu nunca lembro onde que monta esse negócio, meu Deus. Eu nunca lembro. Gente, eu fiz isso ontem. Me humilhei por você. Oh, muito obrigada. O meleu, o meleu.
Humilhou, nós humilhamos. Humilhamos. Eu tô analfabeta. Aí, escreveu certo. Inclusive, explicando por que que eu não apareci nos últimos 3 dias, a minha resposta vai ser muito chocante, mas era pura preguiça. E é isso. Eu estava com preguiça. Preguiça. Então, gente, eu não tô achando esse negócio. Deixa eu fazer isso no PC, porque eu não tô achando aqui no celular. Não encaixa no celular. Sempre. Eu já pensando que você tinha se sequestrado. Então. 2 dias foram preguiça. Tem celular? Tem os coisinhos de digitar, só que eu nunca acho. Eu tinha achado esses dias, só que eu perdi agora. Eu acho que é independente de controle. Eu acho que é painel de controle. A pessoa que eu. Oh, meu Deus, eu peguei o negócio. Pessoa trabalha nisso. Trabalha entre aspas. Não sabe mexer. Opa, fecha o YouTube. Tem tudo. Tem o painel. Deixa eu ver, tem o nomezinho aqui. É painel de controle para dispositivos móveis. Acho que eu achei. Inclusive a meta 25 seguidores. Por algum motivo não carregou o negócio. Não é esse, não é esse. Também não é esse, também não é esse. É esse? Aqui, achei. E sim, eu mandei mais mensagem hoje do que nas últimas 4 lives. Ou pior que não, eu tava olhando se tem mais de. Deixa eu ver quantas. Você tem. Ah, mas pelo amor, não caixa esse negócio. Calma lá, já olha. Oh, eu coloquei a terceira selinha no você. Tá coisado de editor. Tá, mas deixa eu ver quantas mensagens mandou. Você mandou exatamente 188 mensagens desde que eu comecei a fazer live. É, até porque antes é complicado. Então, meu ainda não foi. Então, não tá aparecendo. Acho que não tem o selo de editor. Eu vou procurar depois. Pessoa que começou a fazer live, não tava nem um negócio direito. Então, o que que eu faço hoje? Vocês querem que eu comece com o termo? Ah, acabou o time pra mim. Time. O timer. Vocês querem que eu comece com o termo? Vocês querem que eu vou pra um jogo de terror e que se. Fuck. Ou vocês querem que eu vá no meu tempo com boas pessoas? Provavelmente não, né? Eu tava pensando em jogar Mine, mas eu tô achando que vai travar. Sim, Mine vai travar. Eu tô deixando vocês escolher. Termo, contexto, joguinho de terror. Então bora. Ai, ai. Oh, tava monstro. Gartic Fone era uma boa. Mas Gartic Fone. O Gartifone é precisa de gente. Na verdade, eu tava pensando um Codenames. Só que, como eu disse, precisa de gente. Muita gente. Deixa eu editar aqui. Ah, comecei com termo. Help. Eu tô editando as coisinhas. Inclusive, tenta editar. Calma. Depois você tenta. Pra ver se coisou, coisado. Eu tava pensando em fazer uns reactzinhos, só que eu não uso a cam. Mas talvez eu possa. Pense. Calma. Vamos, coisa. Por que tá preta? Eu não lembro o que eu falei. Calma, repete. Então. Ah, era pra você tentar editar as coisinhas, pera. Gente, por que que não tá aparecendo? Bro? Agora foi.
Meu, que medo. Não tá aparecendo chat. Eu tô muito agoniada com essas notícias de. Morri. Tá, eu não tô mais conseguindo acompanhar as coisas. Me deixa muito agoniada. Espectadores. Apenas bots. O cara que não é bot falou, imagina. Tô aparecendo aqui. Ah, eu tava com um monte aqui. Então, o chat aparece pra vocês, né? Pra mim não aparece. Aqui pra mim não tem nada. Esse cantinho. Sim, tem, por algum motivo tem bots. Eu acho que é bots. É que tá sempre na live. Não me segue, se me viu. Eu pedi um guzi guzi duck depois. Jogo do psicopata. Hoje, se eu não ficar com sono, eu quero virar. Eu não consigo, mas tudo bem. Vamos começar com o quê? As minhas primeiras lives nem minha mãe. Assim. Minha mãe não vê minhas lives. Não, não vou começar com fúria. Vou copiar o zerão, mano. Eu pensei várias vezes em começar com fúria. Mas acho que seria meio. Eu quero ter minha identidade. Ah, para. Deixa eu colocar um pouquinho. Aí começo a fazer um discurso, mas deu preguiça. Nossa! Pior que não. Eu acho que. Ela tava tipo. Pra que isso? E tipo, só fica observando. Eu vou começar com fonte. Uma grande porcaria. Aí eu fico com barulho. Eu tô sozinha em casa. Jesus. Ela vai ver que eu sou esquizofrênica. Normal. Eu vou colocar. Lúcia. Será que conta? Gente. Oh, pera lá, que eu tô um pouquinho. Eu tô com delay hoje. Eu mesma. Eu não, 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 não acho que não, o nome não aceita, ó. Não é que aceita? Era preconceito com o outro, só. Tá, tem um I, tem um. Tá, então acho que o O não seria aqui. Então o O provavelmente é aqui. Eu achei que não ia. Meu Deus. Oh. Eles nem meteram uma dessa, né? Se for, temos um. Eu vou dar enter. Ok, o termo hoje tá suspeito. Eu. Nossa, acho que minha qualidade da live caiu muito. Nossa, voltou. Assim. Nossa, uma palavra completamente normal. Uma categoria muito boa. Eu achei que não ia aí. Mas tudo bem. Tô limpando o negócio. Eu tô. Nossa, tem que lavar isso aqui. Lavar não, né? Limpar. Oh, peraí que eu tô arrumando meu fone também. Eu faço 50 coisas no meu tempo e no fim não faço nada. Eu adorei a primeira palavra do dia. Que palavra eu comecei na outra? Oh, eu nem lembro. Eu vou começar com uma palavra muito bonita. Morte. E vou também, logo atrás, eu vou botar um. Pera lá, uma hora sai. Eu não sei que palavra que eu coloco, esqueci quais que eu tinha que colocar na outra.
Ah, meu Deus, eu não sei. Fui clipar. Normal. Sei, não sei. Eu demorei. Eu tô pensando que palavra que eu coloco. Pauta, mas repete muita. Repete muito. Repete o A e não tem o T. Morato. Ou, morato é sensível. Não pode. Ainda acho que foi demais aquele final. Aquele final. O Murata, ele tem uma morte pior, só que. Como o Shang já tinha morrido, eles. O Selbo cortou, tipo. Melhor não. Males. Gente, não sei o que eu coloco. Escutar o mouse assim. Zerão que me perdoe, mas vai ter um senso aqui. Que eu não tenho capacidade de pensar mais que isso. Tá, eu achei o lugar do O. E é isso. Aqui tem várias letras. Tá, vamos lá. Digamos que o R é aqui. O C é aqui, daí está o R. O R. O A é aqui. Eu acho que ele falou que é ação, mas não é. Eu acho que na verdade pode ser assim. Pode ser um I aqui, um H aqui. Não, não é. Eu falo que era rixa, mas não termino com A. Ricão. Não tem O. Eu acho que Ra. Um racha. Não, não é. E se começa com A, aqui é um C logo depois é R. Oh, relaxa, eu também sou. Pelo menos hoje eu estou de um jeito. E se, na verdade, o R é no final? Aí, sei lá, tem um I. Não, acho que aqui seria um A. Caiu meu fone. Algo tem mais letra. Isso foi um arcar. Eu acertei pelo menos a ordem. Viu, pelo menos isso. Então é um car. Não tem O. Então pode ser um. Mas aqui é um A. Da car, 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 facar não é uma palavra. Parto, acho que não é. Fui. Ficar. Meu. Pera lá. Focar não é, porque não tem o. Facar. Fucar. Pode ser um fuçar. Eu acho que eu vou errar. Era um fuçar. É, colocar um facar, mas eu pensei. E se for fuçar? Deixa eu manter cedilha pra que não ele aparecer. Pelo menos a gente sabe agora que tem I. E que tem O. E já que não tem nenhuma outra vogal. Pera lá. Eu acho que pode ser um P e um L. E acabou aqui, minhas teorias. Puxar, acho que não é.
Um H. Cadê uma letra que coisa com H? Não, mentira, pera. Temos L e temos H. Bilho não é. Bilho não é. Milho também não. Vilho, dilho. Gilho, quilho, lilho, bilho. Calma, que temos um problema aqui. Temos um grande problema aqui. Bilho, ritmo, gílio, quilho, lílio, pilho, olho. Calma. Eu vou tentar o P e o L. Diplo, biplo, lírio. Não tem R. Flor não daria. Lírio não dá porque não tem R. Seria uma boa, mas não cabe. Nossa, eu tô com a garganta seca aqui. Rubim, eu trabalho pra ela, por favor, vai assistir a live. Uber se humilhando por um salário. Não fazendo mesmo. Aguinha. Eu vou tomar um barulho, tomar uma água. Tá, vamos ver. Eu vou chutar. Porque ninguém merece também. Pilho, eu não sei, nunca ouvi essa palavra. Me humilhando pro 13º. Oh, eu tô assim. Cara, é 10h50 da noite e eu estou jogando joguinho. Como trabalho. Filho, meu Deus, filho. Não tem F. Nossa, seria muito boa. Não tem F. Putz, essa era muito boa. Pilho, tilho, zilho, xilho, vilho, bilho, lílio, gílio. Ah, vai, pilho. Eu vou chutar isso. É isso. Não é LH. Meu Deus. Calma, que eu tive até um delay agora na cabeça. Minha cabeça desligou. Tadinho, tem um I. Eu tenho que acertar agora. Deixa eu mostrar um I aqui também. Eu não sei o que é um D. Vídeo. Poderia ser, né? Mas não dá. Video. É com E. E se não for um D aqui? For um B. Tipio, vipio. Miojo. Oh, peraí. Não, não tem E, não tem querer. Não tem E, não tem M. Oh, cadê as pessoas inteligentes que estavam na última live? Eu e o Uber precisamos de ajuda. Ai, que ódio tudo isso. Não, eu tava olhando. Só falta um negocinho de 50 seguidores pra virar afiliado. Aí eu terei uma renda não fixa. É que na vontade que eu trabalho. Meu Deus, eu não sei o que colocar aí. Não tem o que colocar. O jeito que o Uber muda nada. Ai, que ódio todo dia, isso aqui top. Tá. Não tem P, não tem N, não tem H. Acho que o que conta é um I aqui. E você tentando palavra aleatória até dar uma que encaixa? deixa eu ver. Sai aí. G.
Dijo, gijo, vídeo, vídeo. Não sei. Vou pegar um dicionário aqui e colocar do meu lado. E se foi aqui? Biovo, ziodo, de hoje, meu Deus, eu não sei. Eu não tenho a mínima ideia do que pode ser aqui. Se tivesse a Araplágio. Não era. Peraí, você tá achando que a segunda letra aqui é um L? Uber é um I. Calma lá. Plágio não dava. Respire. Biólogo. Mas não cabe. E não tem L. Eu tô pensando que é algo de biologia, sei lá, tipo um zioto. Biovo é uma coisa sobre célula? Eu não lembro. Tinha o um nome certo. Eu não sei. Biovo, viodo. Uber chutou. Ah, eu vou chutar qualquer coisa. Vou colocar um biovo aqui. Não é certo, não é aceitável. Bioso. Bioso, não. Eu vou colocar um ziodo. Meu Deus, eu não sei. Eu cheguei no nível de estar chutando só qualquer coisa. Aí eu tô pensando, não queria pensar hoje. Biodo. Geodo, não, eu não sei o que que é. Eu não sei. Tóxico. Geodo. Ah, mas eu nem sei que palavra é essa, eu chutei. Realmente ufa. Eu não tenho ideia do que é diodo. Talvez eu devesse saber, né? Mas. Tomando aguinha. Eu não sei o que é biodo. Diodo, tô errada. Vou jogar no Google, né? Mas agora, eu vou tentar agora aqui. Deixa eu ver. Eu vou começar com a palavra muito boa. É minha reação. Eu vou com filha depois, então. Tá, começamos bem. O melhor é que vai de 0 a 100. Eu tô com delay, depois que eu mais negócio. Tá, vamos um E, vamos um U. Não quero. Peraí, me deu sono, eu desliguei a cabeça sem querer. Desmaiei. Alô? Oi, Klebs! Ô, Klebs, ajuda aí na humilde. Não tinha visto que o Klebs tinha chegado.
Que Ah, deixa eu ver. Nossa, eu não tô pensando, eu tô com sono, eu não tô funcionando. Não tomei cafezinho antes de começar a live. Por preguiça. Oi, chat. O chat mais grande da história. Vai, eu vou com esse aqui. E eu? Não tem app aqui, não tem nada aqui também. Ai, que susto. Eu vou meter um texto. Oh, quase. O que que tem? Tento. Humor na última. Oh, pera, pode ser. Peraí, tá, deixa eu dar uma olhadinha nessa aqui. Certo, testo. Eu acho que é pra ser tento. É. Estamos de humor na última. Bravo. Vamos tentar aqui um M. Um N. Ou eu acho que é aqui. É, no primeiro é fútil. Calma lá. Então, monge é o único que encaixa, porque o E não é ali. Eu acho muito difícil ele ser aqui. O cara é um gênio, sim. Eu pensei em monte, mas até não dá. Mas vamos de monge então. Bravo. Vamos de fútil aqui. A primeira palavra do... Aí, acertamos. A primeira palavra do termo, tipo, termo, foi uma palavra muito suspeita. Uber pode confirmar. O que eu ia fazer mesmo depois? É contexto. Ó, tá me dando sono. O malucão é um gênio mesmo. Ou Uber. Uber. Vou deixar no já volto aqui. Tenta ver se tá funcionando seu negócio de editor. Muda o título aí pra contexto. Deixa eu dar o título. Eu tô arrumando. Eu não aguardo. E eu ainda não tô vendo o chat. Eu não entendi o que aconteceu. Eu não vou questionar. Eu vou só aceitar. Então eu vou começar com o texto. Porque eu não consigo mudar ainda. A gente tem que observar esse negócio depois. Então muda aqui, pera lá. Informações da transmissão. Muito específico isso. Começa com o amor de muitos. Eu estou pensando em começar com. E acabou aí, não sei o que começa. Assim, eu vou matar a tela, só tô coisando os negocinhos de transmissão. Dessa vez eu não esqueci. Ou aquele dia eu tava trocando a tela toda hora. Pronto, mudei os nomezinhos. Eu 50 vezes com a tela lá da. Do. É, acho que era de começando que ficava.
Tá, eu vou começar com a palavra dor, porque eu estou com dor. Nossa, muito longe. O remédio não deu certo. Mas insiste em dar delay. Então, acho que o problema é comigo, porque o meu tá dando delay muito. Eu tô com 7 segundos de coisa. Fruta? Tô de fruta. Fruta onde? Eu vou começar. Eu vou começar não, continuar com. Meu remédio seria mais longe ainda. Uber, calma lá. Essa palavra não vale, droga. Eu tentei. Eu tentei. Água. Você falou terra, água, vou colocar fogo. Tá, acho que água seria mais. Nossa, tá muito longe. Mais perto de água. Então eu vou colocar. Vou trocar o negócio, pera. Oh, eu tenho que lembrar qual que é a chavezinha de atalho. De atalho. Tá, vamos lá. Mudando de novo. Mensagem conhecida. Eu vou ir pra cor. Pra palavra vermelho. Também não dá. Eu vou colocar então. Jogo. Não, tá tudo longe. Tá mais próximo de água. O que é próximo de água? Um contexto muito longe, mas assim perto. Cidade. Nossa. Tá longe ainda. Cabeça é vermelha. Vermelho eu botei. Vermelho eu botei. Água. Talvez a terra. Vou colocar os negocinhos que você falou. Não tão. Ainda tão longe. Vou colocar planeta. Ó, planeta tá perto. Sistema. Perto de planeta. Astro. Estrela. Putz. Sol? Não sei. Planeta. Tá no décimo negativo. Ou eu ficar tipo na. Deixa eu juntar umas 30 negativas. Sol não deu. Energia. Putz, energia tá muito perto. Energia. Luz? Não, luz é longe. Anfitrião Voice. Ah, eu lembro. Nossa. Anfitrião muito bom. Eu adoro que todo episódio do Anfitrião é bom. Que ele aparece, eu morro simplesmente. Tá, próximo de energia. Eu tô pensando no nome da energia. É energia solar, só que. Tecnicamente seria energia nuclear, mas distância segura. Eu vou seguir brisando. Nuclear é perto. Então, eu não tô tão errada. Energia. Caos. Tá, eu briguei no, em ordem paranormal do nada. Energia. Putz. Eu não sei. Energia. Física. Meu tio falando que você tá me escrevendo pra eu ser a missa. Pera aqui. Física, pera. Física tá um pouco longe. Meu. Fio elétrico. Pera que eu tô tentando entender qual foi essa mensagem anterior. É, Uber. Eu troquei o um negócio novo. Oh, na moral, meu dedo simplesmente não consegue não clicar ali. Tem qual? Eu nem sei qual que é esse aqui. Ah, é apresentando. Oh, qual que é o negócio que tá lá em cima? Ah, tá. Agora entendi por quê. Pera lá. Eu vou mudar o um negócio aqui pra garantir que isso não vai acontecer de novo.
Mas eu pensei que. Procurando, pera. Eu sei, eu tô arrumando negócio porque tá toda hora trocando. Pronto, achei. Assim eu não vou ficar trocando. Aqui tava no acento agudo. Por que que eu coloquei no acento agudo? Não sei. Ou se eu fechar aqui fecha e fecha a transmissão. Aqui, pronto. Quase que cancelei o negócio tudo aqui. Pronto. Como se nada tivesse acontecido. Agora eu vou parar de sair do negócio. Tá, continuando. Prato de energia. Explosão. Putz. O Uber estava explodindo. O Uber pensou no meu pai. Pedindo curiosidade. Pior que eu acho que você tem uma ideia boa. Isso tá certo. É com dois C? Eu não lembro. Tá, não dá. Vai que dá, né? Não pode nome, droga. Próximo de energia. Energia, planeta, física, nuclear, fio. No mesmo contexto de energia. Putz. Raio. Putz, raio é mais próximo. Tá, raio, energia. Trovão, deixa eu ver. Como que trovão? Não entendo esse negócio. O contexto é simplesmente quebrado. Como que trovão é tão longe esse raio aqui? Tá no mesmo contexto. Tá, energia, raio. Será que tem algo a ver com questão física da energia? Então, meteu uma eletricidade, será que rola? Eletricidade. Não, tá meio longe ainda. Energia. Então, eu vou soltar um. Será que um próton, alguma coisa assim? Me deu um próton. Será que eu boto um plural? Ou só. Próton é com N ou com M no final? Próton. Mas se for plural, ele completa. Então. Putz, tá perto. Tá genial, sim. Tá. Vamos lascar o elétron. Nossa, cuidado. Se não for. Meu Deus, nem escreve direito. Meu Deus, escrevi errado. Ah, tá. Só acento. Tá. Prótons, elétrons, núcleo. Não, núcleo é longe. Tá, é perto de prótons, elétrons. Eu tô lembrando de camada de valência, essas porcaria. Aqui mais perto. É tentando singular. Singular. Eu coloquei o centro de novo errado. Não, eu acho que vai ficar mesmo longe assim. Ah, era elétrons. Oh, não gostei. Eu achei sacanagem. Deixa eu dar uma olhada qual que era a listinha. Era elétron, átomo. Elétrons, partícula, próton, elétron, nêutron. Ou nêutron, nem sabia que seria assim, eu ia colocar um W em algum lugar.
Eu ia colocar acho que um W aqui. Tá, prótons, hidrogênio, neutrino. Nossa, eu achei ridículo. Difração, não aguento mais essa palavra. Onda, energia. Ondulatório. Ah, eu achei meio sem sentido, não gostei. Ah, mano, trilha no segundo. Sim, eu não gostei. Me senti ofendida. Olha, eu gosto das contas. É tipo, física é bom das contas. A teoria eu não suporto. A teoria me deixa cansada. Agora, se me der uma fórmula e uma continha, eu faço tudo. Eu odiava. Cara, eu gosto de física só no sentido das contas. Chegou na parte lá de decora isso aqui, eu não aguento mais. Tipo, a difração é parede, ondinha do som passa por cima. Resumo. Eu realmente. Eu tenho meus prós e contras contra a física. Marezinha, olá! Acho que a live crashou, pera lá. Tem um jogo que é tipo Wikipedia. Como assim? Sim, que já é o tema. Ah, mas nem fuck, né? Inclusive, passa o nome. Eu lembro que no meu terceiro ano parecia que eu tava fazendo curso de eletricista no Senai, de tanto assunto sobre que eu vi. Assim, realmente. Gente, fala em letra do seu nome. Como assim? Esse aí? Artigo até. Tá, vou procurar. Deixa. Eu tenho que arrumar um cinematiczinho pra isso. Fala a letra. Eu não entendi, gente, fala a letra do seu nome. O meu é K, inclusive. Tô criando o um jogo. Medo. Dê detalhes para nós. Tô escrevendo errado aqui o negócio que eu disse. Eu estou esperando a pessoa continuar aí. Acabou. Pelo nome, eu tá tudo pra ser o nome do jogo. Ah, entendi. Ah, o Uber ali é R, o meu é K. O Klebs. Eu chuto um C, hein? No artigo, basicamente, vai ter um texto de Wikipedia com a maioria das letras ocultas. Tá bom, eu prometi não acertar, mas vambora. Só deixa eu mandar os nomezinhos. Aí tem que descobrir as palavras pra acertar o título. Ah, não acho difícil. Só sei que eu não consegui. Vocês tomam cuidado que eu clico. O jogo acaba quando acertar o título do artigo. Ok, acho que não consigo, mas vambora. Chuto um C. É, eu também chuto um C. Artigo. Bem bonitinho. Pra não crashar, eu escrevo devagar. Prontinho, mudando aqui. Tá de captura aí. Não sei o que eu fiz. Vou continuando. Chuto um C. Só no achismo aqui, tá? Tá, não crashou agora. Como jogar? Seu objetivo é descobrir qual assunto do artigo do dia. Palpite uma palavra e todas as ocorrências dela no texto serão reveladas. Você vence o jogo ao acertar o título do artigo. Todo dia, horário de Brasília, um novo artigo será disponível, obtido da lista de arquivos do projeto Wikipedia Offline. Peraí, já mudo. Dicas. Se é possível palpitar uma palavra por vez, somente letras e números são aceitos como palpites. Algumas palavras comuns, como pronomes e artigos, já começam reveladas. Graças, né? Variação de plural, gênero e conjugação de verbais são tratadas com a mesma palavra e contam como um único palpite. Tipo, mulher vai completar um homem. Peraí. Por que se tipo colocasse mulheres? O masculino de mulher é homem, tecnicamente. Tá, sem brisar, continuando. Aqui começa chutando. Os números eram 1, 2, tá.
Ah, acertos são importantes, não esqueça deles. Qualquer número celular, inclusive outras ocorrências, dando sequência de outros caracteres. Não entendi nada. Clique em um palpite para navegar entre as ocorrências. Clique em um palavra oculta para mostrar e esconder o tamanho dela. Ah, compreendi. Vou mudar o chat de lugar. Pera lá. Meu editor não consegue mudar? Claro, parece moderador, um dos gamer. Demais. Gente, o que vocês acham de bom no meu jogo adicionar sexualidades? Ou vocês acham que o post vai achar cringe? Sei lá. Depende que tipo de jogo você está querendo criar. Se for um. Eu esqueci o nome. Que tá aqui de coisinha de história? Como é que é mesmo? É, depende do jogo, né? Que ela falou. Se eu não usar a palavra cringe, tá tudo certo. Exatamente. Usa um pai, é que é melhor. É um de escolhas. Então, de escolha seria, tipo, interessante para adicionar uma profundidade na história dos personagens. Tipo, se você não quer tornar isso tema foco, só adiciona, tipo, coisas que insinuem. Ou alguns detalhes. A não ser que você queira basear toda a história do personagem naquilo. Como, por exemplo, alguém que se assumiu, foi expulso de casa e toda essa lore ser explorada na pessoa. Aí você coloca mais detalhes nisso. Mas se é só tipo um detalhe da pessoa, tipo. Ah, ele é gay, ele tá saindo com aquele cara. Beleza. Você deixa só um detalhezinho, tipo. Ah, então, eu saí com meu namorado e tal. Só isso aí, tipo, interação. Do nada. É que eu sou fanfiqueiro, eu escrevo fanfic. Então, disso eu entendo. Ô, Uber, tá com problema aí? Vou colocar. Eu não sei onde eu coloco o chat, vou colocar aqui. É muito no meio do nada. Às vezes não vê, pera. Aí. Você acha que é muito no meio do nada? Leio Twitch pro fone. Você no canto inferior direito. Nossa, o mexi tá aqui do outro lado do negócio. Eu puxei assim com tudo. Pronto. Continuando. Tá, é um de um. Tô pensando em fazer um chat pra ti. Aceito. Zero, tem zero. Eu realmente aceito. Dez eu não chuto, né, gente? Só pra descobrir como. Então, eu acho que é no Canvas, seu negócio. Não é no Canvas, não lembro o que é. Eu tava procurando, eu tava tentando criar, só que eu desisti. Aquela que eu tenho continha do lado da seta. Pera, onde que é essa opção? Ah, tá. Você desmarca ali, viu? Cadê? Ok, tá. Uber, não sei como é que faz o negocinho de coisa de chat. Eu tava procurando, depois eu vou te mandar os negocinhos que eu achei. Talvez te ajude. Eu tentei fazer também. Tá, vamos ver. 9%, 4,2 em 2010. É, país, realmente. Teve um país, aonde? Ou não? Não tô chegando. Meu Deus. Aqui. Deste país. Eu vi que no seu bio você tem um Instagram de desenhos. Se você fosse cobrar pra desenhar os personagens, quanto cobraria? Depende muito de cintura pra cima. Assim. Depende da complexidade dos personagens, mas acho que. Pior que eu não tenho nem ideia de quanto cobraria. Nunca pediu isso, espero que fique em choque. Uber, me ajuda nisso. Me ajuda a dar um preço na minha arte. Eu não, normalmente não faço porque eu tenho preguiça de anunciar. Já chegaram a pedir desenho, só que eu não faço por preguiçosa. História deu. Mas acho que. Meu Deus, não sei quanto que eu cobro. Ah, Uber faz. Uber faz. Preciso urgente, não sei desenhar. Uber?
Uber só chega. Deixarei a clientela aí. Enquanto isso, eu e Klebs continuaremos aqui na tentativa. Ah, deixa eu ver. Vou colocar renda. Putz, renda não tem. Meio tem quatro. É um meio de. Tem um. Transporte, calma. Transporte não tem. Que é Uber, então, é o apelido que eu dei pro. Que tá falando contigo, inclusive. Ambiente. Meu Deus. Só tem um. Olha o tadinho por baixo. Meio ambiente. Parece que é uma poluição. Putz. Eu tô lembrando de Mercosul, essas coisas. Papel. Tem. Caramba. Tem muito papel. Produção. Não. Livro? Não. Revista tem? Deixa eu ver onde que é. Gloriazinha. Quando precisar, estaremos aqui. Notícia. Putz. De notícias, de notícias, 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 notícias. Tem muita notícia. Mas com um jornal aqui. Acertei. Foi um pouquinho no chute, quem diria, né? A única que eu chuto certo aqui deu certo. Eu já ia falar jornal mesmo. Então, tava muito de notícia, papel e tal. Eu ia falar comunicação. Melhor que eu, o mod fazendo o serviço que o dia tá fazendo. Muito obrigada por apoiar nossa comunidade. Você será fundamental para que consigamos chegar ao nosso objetivo. Mod fazendo meu trabalho que eu não sei agradecer as pessoas. Oh, não tô reclamando, não. Continue aí. Continue. Eu não estou reclamando. Tá, vocês querem fazer o que agora? Terceirizar o serviço pra Mod. Oh, o Mod tá aí, né? Eu ainda vou pagar seu salário, Mod, para. Eu logo te tiro do porão. Inclusive, os outros dois Mods nunca aparecem. Um dos mods eu falo, então vem cá, tá na hora de coisar a live. Ele, já vou. Me responde 2 semanas depois. O outro nem responde. Tem dois mods incríveis. Aí tem o Uber, tá sempre aqui. Eu sou mod, artista, editor, que eu vou ser o que faço. Assim, eu também não reclamaria. Vou colocar aqui. Ligar pro Uber, deixar assim na frente e deixar. Toda sua. Gente, eu tô 1 hora aqui. Coisa um joguinho de letra. Eu tô pensando o que que eu faço.
Porque tem coisa que eu não tanco. E não sei se meu PC tanca também. Eu vou tentar. Não sei se vai dar certo. Aí eu vou tentar. Não vai dar certo isso aqui. Se a live cair do nada, você já sabe o que aconteceu. Enquanto carrega, a gente espera, né? Tá, eu acho que encaixou ainda. Meu Deus, tá muito alto, pera. Fuck, que eu vou escutar essa altura. Então, é. Por isso que eu sempre falo, não sei fazer. Olha, tá aumentando. Carregando, dei tudo coisa. Isso, tem que se acostumar. Olha aqui. Barulheira. Eu tenho que arrumar um negocinho tudo ainda, mas eu sou tão preguiçosa que eu acho que eu tô na última hora. Tá travando? Pera lá. Vai de base, vai de base. O melhor que eu fui escutar o áudio, eu tô muito delay. Eu tô com muito delay. Eu vou tentar. Eu acho que vai crashar. Eu tô achando muito que vai crashar. Vi que cara desaparecia. Quê? Como assim, que cara desaparecia? Ah, não sei o nome do jogo. Vou achar agora no jogo. Como é que eu não sei? Achei. O que a gente faz se o jogo não tem aqui na Twitch? É a bomba de estimação. Exato. Mas aí, o que a gente faz se o jogo não tem na Twitch? Fui clipar. Ah, tá. Desaparecia. O barulhinho da turbina que desaparecia? Gente, não tem o nome do jogo. Eu vou colocar o. É. Da Momo. Resumo. Só que é o 2. Eu só tenho um. Eu vou colocar um. De conta. Vou colocar um 2 lá só no título. Oh, a turbina diminuiu? Eu mudei. Vamos ver se vai crashar. A gente chora, exatamente. Mano, eu vou ir, tô nem aí. Vê se crashou. Deixa eu ver o áudio. Nossa, meu áudio tá muito crashadão também. Até agora tancou. Tá travando. Não é tua não, relaxa. Ah, eu tô aceitando sim a opinião de vocês, o quão crachá tá. Eu tô mexendo ali. Eu tô com um delayzinho. É, então, eu tô vendo, acho que não vai rolar não. Infelizmente. Apenas o Uber sabe o quanto eu não queria. Calma.
calma, então eu vou testar outro. Não sei se vai dar certo também. Nem anfitrião e alheios na câmera. Com licença, que eu sou o próprio anfitrião. Inclusive, respeito. Eu vou tentar. Deixa eu ver o jogo aqui pra lá. Pô, tem um aqui que eu não sei se vai rodar. Eu realmente não sei. Primeiro eu olhando aqui pra pasta, ver se eu abro. Joga lá. Ah, tá. Vê eu jogando LOL aí. Ah, vai, eu joguei um joguinho que me causa trauma. Não quero, não. Alguém pode dizer não, não joga, por favor? Ah, tá, até então, deixa eu. Pera. Pô, eu tô pedindo na humilde aqui. Alguém me impede? Não, tem minha internet caída. Muito obrigada, Klebs, por ter me impedido. Ô, era as Lentube. Eu lembro que eu fui testar o jogo. Eu sempre testo o joguinho antes de jogar. Normalmente eu não testo transmissão porque a transmissão puxa muito. E tudo, né? Mas, tipo, ele entra normal. Inclusive, Uber me lembrou. Bem-vindo de volta, Mariazinha. Eu tava muito em choque com a do jogo. Eu simplesmente não tanquei o jogo. Eu lembro que eu tava, tipo, minha mãe passando assim na cozinha, olha, testando o jogo. Aí ela veio fechando esse jogo com tudo. Simplesmente eu não tanco joguinho de terror. O dia que eu jogar joguinho de terror em live, vocês vão ficar em choque. Jogando Mother Simulator depois. Tem aonde? Só pra mim saber. É de navegador, Steam, etc. Enquanto eu tô pensando que jogo, eu jogo. Eu vou deixar no. Pensando o que fazer da vida. Pior que eu não sei mais o que fazer. O que fazer? Pior que eu tô parada olhando pro nada. Deixa eu dar uma olhada aqui. O calor que tá aqui é sacanagem. Ou pior que hoje tá meu calor hoje. E eu tenho meu sobrinho que eu ajudo minha mãe a cuidar. Aí tá. Ele, do nada, ele às vezes chega assim, pula ali no meu quarto, pula na minha cama. Olha pra mim, ele me chama de Bá. Eu não sei por que que ele me chama de Bá, mas ele me chama de Bá. Aí fala Bá, eu ligo a TV, coloco o desenho e fico deitadinho com ele. Só que é um calor, eu tenho que ligar o ventilador. Bem na frente da gente. Aí eu fico com frio. E ele com calor, eu fico com coberta de um lado, ele no meio assim, sem coberta. É lindo. Essa tia tá me rendendo traumas. Inclusive, sou de São Paulo também. Nossa, tem gente de São Paulo aqui. Me sinto excluída. Dois mods meus de São Paulo. Mariazinha de São Paulo. Deixa eu ver o que eu faço da vida. Uma que eu não vou porque eu sofro. Eu sou de São Paulo. Você dá um oi, Klebs. Cara, eu podia tentar o Mine, mas acho que Mine não vai rodar. Mas vamos lá. Recife. Bom. Eu sou sulista. E é isso. Eu sou sulista. Ponto.
Agora é dia 20, que lugar do sul. Ou você crashava quando abriu o jogo, tá? A turbininha. Eu sou sulista, e é isso. Cara, ninguém sabe onde eu moro. É isso. Nossa, minha aguinha. Oh. Eu respiro a poluição. Caramba. Eu vou tentar, mas não vai dar não. Mas vou tentar aqui o cuidado. Não vou pegar essa. É que eu jogo mais de pirata, então você leve. Eu sei, tá quase. Eu vou pegar o que já tem aqui, que eu tô preguiça. Vou pegar um do ponto 19. Negócio acalmando. Pelo sotaque dessas para. Bro, como é que você sabe? Ô, oh, mano, isso é liga de sotaque. Mas sim, você acertou. Um pequeno choque, porque eu não sabia que eu realmente tinha sotaque. Eu não sei geografia, então não vou, então não vou tentar. A minha geografia é nível de não achar que Amapá era um país. Eu achava que Amapá era só estado. Eu lembro que teve uma discussão de alguns segundos sobre Amapá é país. De alguns longos segundos. Eu não reparo se tá aqui como assim. Uber acabou de me apresentar, porque eu também não entendi nada. Como que a pessoa nota o sotaque? Cara, pra mim notar um sotaque, tem que ser tipo muito extremo, tipo o sotaque sulista, sulista, ou o sotaque nordestino, nordestino. Tipo, tem que ser muito extremo pra me notar. Mariazinha, sou de exatas. Uber, sou de burras. Santa Clara seria muito aleatória, deixa eu ter Paraná. Exato. Vamos ver se crasha. Se crashar, eu vou botar um 1.12. Boa noitezinho. Bom dia também. Lembrou do bom dia? Cara, acho que é crashar. Eu ignorei o turbino aqui. O PC agora decola. Sim. Eu tô achando que não vai dar. Oh, eu tô 1h15. Dá pra me fechar lá com nada acontecido. Não vai, eu vou fazer minha metazinha de 2 horas de live por dia, pelo menos, no mínimo. O pior que eu sempre faço, pelo menos 2 horas, quase 3 horas de live. Depois eu durmo que nem pedra também. Vai jogar o quê? O que não crashar? Eu cheguei tudo desligado. Não vou desligar não, relaxa. Tem mais 1 hora ainda de aguentarem minha presença. Tu já vai crashar. Véi, você tá travando muito, família. Familiê. Botei família no pronome neutro. Tô nem. Não sei o que aconteceu na minha língua, se a gente crashou. Já Cat Mojo. É de quê? De Steam, navegador? Ou vai crashar? É, eu não vou ler esse aqui não. Não tá crashando. É de celular e. Pô, eu jogo PC. Tá crashando um pouco, não quero. Sei lá. Eu poderia pegar a versão 1.2. Ah, tô preguiça. Amanhã eu arrumo esse aqui bonitinho pra jogar. Claro, deixa eu já vou dormir.
Hoje amanhã eu não quero dirigir com sono. Tudo bem. Ah, você vai ficar mais quanto tempo? Zinho chega na terceira hora de live. Sim. E Zinho é de celular. Ah, amigo, então aí temos um problema. Acho que eu tinha falado. Gente, os Zinho estudam e já estão trabalhando. Eu estudo. Uber, vamos assistir vídeos do YouTube. Ou se tiver alguma recomendação. Zinho achou a peste que chega agora o serviço. Vai chamar uns 15 minutos. Tudo bem? Claro que foi muita informação de uma vez. Mas concordo com todo mundo, ponto. Eu poderia fazer um reactzinho, né? Eu tenho um react de terror. Eu não tanco. Como assim? Alguém que ainda conhece trabalho? Oh, dá licença. Com licença, né? Na realidade, metade das pessoas que estão naquele grupo lá, que sabe qual que é, trabalha. Eu sou a única que não trabalha. Penso. Por isso que comecei a fazer live. Odeio estudar, mas amo escola. Eu odeio a escola, mas eu gosto de estudar. A gente é o contrário. Oxi, tudo não. Vai, mas eu tô vendo que eu trabalho, mas tô de férias, volto segunda. Puta, mano. Graças a Deus tem aula no que vem, que eu não aguento aquele lugar, não aguento as pessoas que estão lá. Inclusive, se alguém aqui da escola presente na live, eu não retiro o que eu disse, eu odeio todo mundo. Vejo cafeteira da Coreia. Nossa, gente, eu amo a escola. Eu não suporto aquele lugar. Eu consigo falar mal da escola o dia inteiro. Tá, eu não sei qual conta que eu uso. Eu uso minha conta de coisa. Eu não vou usar. Eu vou usar minha conta. Não, não vou usar. Eu não sei qual conta que eu uso. Pera um momento. Eu uso a conta que eu uso pra postar as livezinhas ou uso a conta social? Ah, vou usar essa live. Pronto. Eu tava pedindo um negócio pra assistir. Porque é um negócio errado. Quantos anos você tem? Mariazinha, 14? Eu tenho 16. 16, é isso? Ignora aí, o motorzinho tá torando. Eu vou colocar aqui. Povo adolescente. Sim. O Klebs, muitos. Pensei. Cara, eu nem uso essa conta. Olha isso aqui. Os recomendados aleatórios do YouTube. Essa aqui não é a conta que eu uso. Esse que alguém comente. Acho que eu vou usar ela pra fazer algumas coisas. Ah, que eu tava assistindo ali pro sobrinho. Opa, pera lá, deixa eu ver o que que. Deixa eu ver o que que o Uber me mandou. Pera lá, só pra garantir. Cara, o que que o Uber tá me fazendo reagir aqui? Parou, tem 4 horas de mim. Uber sendo Uber. Tá, eu vou baixar o volume um pouco. Pensar pro cachorro. Onde é isso aqui? Eu paro de falar no chat, Uber chateado. Uber, o que é esse aqui que você tá me recomendando pra ver? Para de falar no chat não, me explica primeiro. Depois tu para, mas me explica o que é isso aqui. Vou tirar o som. Me explica o que é isso aqui.
Uber. Aí ele não confia em mim. Uber. Eu só quero comentar de que eu tô vendo gente fazendo chá. Eu quero entender o porquê. Relaxa, eu sou profissional de visitatória de países estrangeiros. Ainda acho suspeito. Eu tenho 11. Beleza, Zinha. Café vlog. Eu mexi no mouse sem querer, pera. Eu também não entendi, Zinha. Mas meu mod disse que é bom, vamos ver. Vamos confiar no mod, né? Um cafezinho gelado é bom demais. O pior que é bom. Não, depende. Um açúcar. Bastante açúcar. Eu gosto muito de coisa doce. Inclusive, metade das coisas que eu comi hoje foi apenas coisas de doce, doce, doce. Colocou leite, colocou Coca-Cola, quente e gelo. Exatamente. Não cogita falar que café gelado é bom. Mas depende do jeito que você faz. Cara, eu já fiz picolé de café. Não ficou bom porque tinha ficado com muito gosto aguado. Então, amo café. E lá tem gosto de desgraça. Assim. É que depende do jeito que foi preparado. Ó, o turbina. Depende do jeito que foi preparado. Contaram alguém me disse que fazendo gelo do chá. Quem que é muito inteligente, obrigada. É chá, gente. Oh, mas esse chá tá meio estranho, hein? Chá gelado de pêssego. Vocês podem escrever o personagem de vocês em 5 palavras, só que no jogo e a personagem mais legal vai ser o melhor amigo do principal. Eu sou quase o Caliço de tanto café que eu tô. O Caliço, ele fazia o café no, na água do café. Tá, Mariazinha, minha personagem de 5 palavras. Eu consigo resumir em uma: transtorno de borderline. Em uma, não, duas no caso. Eu tô vendo que tá com delay. Tá com bastante delay, na verdade. Eu vou arrumar isso? Agora não. Gay, muito gay. Continuando porque eu fui espirrar e espirrei errado. Ah, saudade de ter o cabelo colorido. Vendo pessoas. Espirro reverso. Eu espirrei pra dentro, sem meme. Será que você espirrar e não vai pra fora? Eu literalmente espirrei pra dentro. Zinho, que vídeo bom, hein? Sem sentido. Eu também não entendi. Eu tô observando isso. E tá literalmente. É leite, chá, café. O tipo web aqui tá muito ruim. Tá bom, Uber. Enquanto o Uber não tá, alguém me recomenda outro vídeo. Quando eu varri, faz barulho de um porco. Assim. Comigo nunca aconteceu. Comigo só acontece o negócio de espirrar pra dentro. Tipo, fez espirrar pra fora, tipo, entra. Você faz? Cara, acho que aconteceu comigo uma vez, talvez. Normal, normal.
Ou alguém me arrumou outro vídeo. O youtuber não tá. Rápido, rápido. Fugindo. Eu queria ligar a câmera, mas acho que não vai. Rolar a língua. Acho que vai crachar. Eu não quero testar. Quando chegar a 50 seguidores, eu ligo a câmera. Pronto. Não, não. Chegar a 50, eu ligo. Quando chegar a 50. Acabei de criar a minha própria meta. Inclusive, tem que arrumar mais. Uber voltou. Ih, gente, esquece esse negócio do vídeo. A Maria mandou. Peraí, já veio, Mariazinha. Deixa eu ver. Eu ia dar sub, mas não dá. Então, eu preciso coisar primeiro. Virar afiliado. Eu vou dar dinheiro contra a base pra ligar com. Não, eu tenho que conseguir 50 seguidores. Pra depois os inscritos. Porque precisa ser afiliado pra poder ganhar inscrito. Pra monetizar o canal da Twitch, tem que completar uns critérios. São 50 seguidores. Os que resta? 8 horas de live. Não é todo dia. São 12. Acho que são 7 dias por mês, alguma coisa assim. Eu vou olhar aqui. Acho que eu. Vamos lá, vou deixar vocês ir olhando aqui o que eu pesquiso. Claro que eu tenho medo do que tem no meu negócio aqui. Escrever rápido. Não coisar, né? Não sei o que é no meu histórico. Monetizar Twitch. Aqui. Morrendo. Aqui, afiliado. São 50 seguidores. 500 mil totais de transmissão dos últimos 30 dias, eu já tenho. 3 vezes 7 dias de transmissão exclusiva no período. Já foi. E contar com a média de pelo menos 3 espectadores simultâneos no último mês. Só falta essa aqui e a de 50 seguidores. Desse pode dar sub. Mas então. Tirando agora as. Ah, agora se lembrar algum. Agro. Agro. Vou jogar, acho que esse aqui. Deixa eu ver. Eu acho que não roda. Liga a cam. Jogo do cobrinho. A cam vai ser quando começar a monetizar. Eu tô agora com essa decisão. A turbininha. Aqui, seleção X. São joguinhos bem. SUS. Vamos ver mais. Não lembro mais que coisa. Que jogo super se roda? Não sei. Uma leve sinceridade. Eu tinha procurado isso, mas. É isso. Eu procurei desistir. Então, eu jogo no notebook. E eu não lembro as. Nem qualificações. Como é que é o. Definições? Eu lembro as coisas dele. Deixar aqui enquanto eu procuro. Com a caixa de embaixo eu explodi. Oh, podia fazer isso. Especificações, isso. O copo esquentou um pouquinho aí. Esquentou um pouquinho. Eu jogo de pizza. Cara, eu tô quase colocando um joguinho de. Jogos para meninas. Como é que era o nome do site? Não lembro. Freevee, isso. Nossa, saudade dessa época. Eu tô indo. Cara, procurando aqui. No thanks. Cadê que vai dar certo?
Não, ainda posso break. Mano, até eu achar a tecla é um rolê. A parte quando eu dou uma desacabou. Ou, se eu morrer, já sabe. Deixa eu ver esse aqui. E lá em cima. Então, eu tenho culpa em... Minuto, pera. Eu não vou ficar quieta. Tô bem quieta aqui. Eu odeio que eu vou falar alguma coisa se minha boca desiste de querer me ajudar. Não morreu em suas lares e elogios diários da minha Darcy. Tá bom. Calma. Ai, esse negócio de arrumar, de empregar pessoas. Eu esqueci o que me fala. Ah, de contratar assalariados. Eu esqueci a palavra. Ah, deixa eu ver esse aqui. Talvez. Talvez seja uma boa. Tá, vamos ver aqui. Só deixa uma coisa que eu tô quase quebrando minha mão de novo. Vamos deixar um puzzle de puzzle. Você não vai entender nada, né? Mas eu tô procurando o jogo. Mas eu joguei bem bobinho, mas salário eu também quero. Gente, que isso? Achei jogo de matemática. Eu vou meter esse. E é isso. Ah, vou colocar aqui. Enquanto o PC vai indo de base. Joguinhos. Eu esqueci como é que fala. GX.games. Eu quero espirrar de novo. Meu Deus, o som do nada. Ou se o PC começar a torar de nada, do nada, você já sabe. Quero jogar Cat Movie, eu tô com preguiça. Eu tava exposto ao terror. Eu vou dar uma olhada, pera lá. Eu não sei o que eu coloco. Nesse negócio aqui, pera lá. Como é que é o nome do jogo que eu acabei de colocar? Eu sou uma pessoa bem colada pra fazer as coisas. Acho que já notaram. Na Steam custa R$ 8. Infelizmente, meu mod vai ter que pagar. Fornizar a vida do Uber. Eu vou deixar só na conversa. Eu vou abaixar o volume. Eu tô até agora ficando mandíssima, mas nem mudei o negócio. Cadê? Bro. Modo simulador do Windows PC. Ah, mas tem muita coisa na minha cabeça. Oh, por que que o Discord está aberto? Discord só abriu. Normal. Vai crashar bastante, deixa eu ver. Eu não sei, vê se tá crashando muito, família.
Eu tenho essa ideia do assunto. É jogo. Que eu acho que vai crashar. Tá crashando? Não sei que jogo eu coloquei, tá? Inclusive. Eu não tenho nem como que joga. Então, tá crashando, pera. Eu até iria entrar, só que tem um pequeno porém. Problema. Já tá crashando muito. Eu acho que tem que se entrar, mas não vai. Vou mexer a cadeira. Medo. Deixa eu ver aqui. Pronto. Eu não tô achando o jogo hoje, infelizmente. Mas acabou. Na verdade, meu PC aguenta poucas horas de jogo. Tá levando bastante. Eu que tenho medo disso. Eu desisto. Eu podia meter um joguinho do pato. Calma, deixa eu ver. Na verdade, assunto. Cadê o negócio de falar antes? Você Twitter? Eu não tenho. Já arrumo briga demais. Mora simulator. Mario Simulator. Deixa eu ver. Eu tô olhando aqui os negocinhos do jogo. O Persson me ficou um pouquinho longe. Pronto. Oh, metade da live arrumando coisa. Acho lindo isso. Estou em análise. Eu acho bom assunto. Eu acho que eu fingi que nada aconteceu e eu vou voltar para os mesmos de sempre. Você vai se assumir morrendo. E eu não sei tomar água sem barulho. Hoje eu tô meio morta pra fazer live. Porque não tô. Eu tô com sono. Eu tô realmente com sono. Você faz live todo dia? Era pra eu fazer, só que eu meio que canso do nada de alguns dias e não faço. Insta. Eu vou ir para os mesmos de sempre aqui enquanto meu chat interage. E aqui eu não tenho capacidade de interagir com o chat. Pronto, o mais acontecido. Qual foi o próximo que eu não olhei? Mas pera, daqui a pouco eu olho. Pra gente saber qual é o jogo rosa, daqui a pouco eu olho. Se eu esquecer, aí é outro 500.
Tava bastante fome. Tá bem. Deixamos letreco. Mas onde vem a palavrinha? Fácil. Morrendo aqui. Inclusive, vou fazer uma homenagem a mim mesma. Tá, só tem um A. Nem se ela falar três vezes, vou saber. Assim, de saúde. Oxe, termina com A aqui. Até tem que escrever a palavra toda. Eu queria ir pra casa, minha tia não chega. Vamos fazer você companhia. Vamos fazer você. Vamos fazer companhia você até lá. Fala o modelo dele de ajuda, pera lá. Eu sempre deixo antes de volta. Ah, deixa eu ver como é que era o nome do negócio de falado. Tá, achei. Mas eu procuro a tecla. Muito trampo. E sim, quando não acho algo, eu desisto. Nossa, eu prometi. Eu provavelmente vou deixar pra ver isso depois. Provavelmente de noite. No caso, não de madrugada agora. De noite e noite. Porque daí eu fico menos coisada. Eu não achei. Eu estou com sono, então eu estou bem besta. Enquanto isso, eu estou aqui, Joguita. Chat personal só no PC, então me ajudem no Pix para que eu possa colocar a internet em minha residência. Por favor, não me deixem entrar nesse canal. É porque a streamer em si não tanca. Uber está sendo o melhor mod do canal. Queria dizer isso. Depois eu critico os outros dois. Placa? Não tem L. Pera lá. Prazer, único presente. Então, teria que ter uma. Não, não, só vou tirar os outros dois mods, eles não aparecerem nos próximos. Muito trampo conversar. Até porque um deles nem me responde. Eu cada vez não estou aproveitando pra criticar. Inclusive, eu tô fazendo um negócio sozinho. Tá. Consegui. Eu acho. Só um momento. Preciso da opinião de Uber. Uber? Uber foi de base? Eu tô levando bastante em consideração a opinião do Uber por apenas ser um mod de presente.
Mas eu acho que eu mando muito. Então, eu quero a sua opinião. Eu esperando o Uber falar. Eu tô achando que o Uber tava vendo outras coisas e não sabe contar essa história. Né? Meu fone caiu de novo. Tá bom, Uber, pera lá. Mandei. Uber virou uma assistente. Enquanto o Uber vai observando tudo, eu quero fazer uma coisa, mas não sei se eu vou conseguir. Adicionar. Eu tô digitando as coisas, nada a ver aqui, mas sei lá. Cadê? Esse aqui? Acho que é. Aí, coisou. Vou deixar em cima do chat. Editando as coisas durante a live normal. Sim, eu tinha coisado, só que eu não tinha colocado ainda. Deixa eu chamar assim. Colocar grande. Nossa, não tanto. Vai ficar bugadão mesmo. Vou deixar tipo aqui no cantinho de cima. Acho que fica bom. Meu Deus, não consigo arrumar isso aqui. Pronto. Agora eu vou fazer essas coisinhas assim. E é isso. Eu acho que ainda não tá coisando na tela. Uber assistente. Eu não sei. Eu vim fazer live meio que na.
Nem na obrigação, porque eu tô com a preguiça. A preguiça, no caso, Uber falando. Seu trabalho é meu trabalho. Continuando como se nada tivesse acontecido após Uber me dar ótimos conselhos profissionais. Sem detalhes. Vou continuar aqui. E tô arrumando aqui pra não cair da cadeira, porque por um motivo eu tô na borda de novo. E vamos sofrer aqui. Tá, tem um lá no final. Eu acho muito que posso pausar o que tem lá aqui. Eu não sei. É bom não marcar a cadeira. Pô, pior que nem isso, é porque eu também não sinto na cadeira. Eu coloco as pernas, eu coloco tudo. E tô aqui, atravessada. Chances de cair, muitas. Faixa 2? Fala, avisa e segue esse canal do Twitch, que se chegar, você considera ser um filhado do Twitch. Assim, ajudando a nossa comunidade a se beber para que possa melhorar nos equipamentos. Exato. Que lindo. Uber, melhor assistente. Eu não faço trabalho e faz. Sinto da perna. Eu tô assim. Eu tava meio de lado, assim. Eu vou fingir que não é roteiro, então eu vou repetir as palavras do Uber, coffee. Eu ia repetir, me congelei. Segue nós aí. Uber está sendo mantido em cativeiro. Ah, é ficha. Uber está sendo mantido em cativeiro, sem comida, sem água. Então, por favor, se chegar a 50 seguidores. Assim que assim que formos afiliado, eu vou tirar o Uber do porão. Vou deixar ele ter seu próprio cantinho em casa, que tenha comida. Inclusive, Uber, para de gritar, tá quase escutando aqui. Eu queria ter um porão para botar alguém, mas eu tenho sótão. Dá pra botar alguém lá. Reflexões da vida. Quero ser o primeiro sub. Sabe? Eu falo sub. Aí você vai ter que. Você e mais algumas pessoas terão que brigar por esse lugar. Eu quero ver quem vai ser o primeiro sub. Eu quero muito ver. Além de pagar o salário do mod, do único mod aqui, teremos uma briga entre Zinho e Uber. Então, além de pagar o salário do Uber e de outros mods, possíveis mods que talvez interajam no futuro, não sei, Uber vai ganhar um pouquinho a mais, porque além de mod é editor e artista do canal. Esse vai ser um dos mods que vai ganhar um pouquinho acima. Vamos ter uma boss fight. Essa eu quero ver. Eu estarei narradora. Eu gastarei o resto em apenas livros. Eu vou comprar livro. Eu sou esquisita que lê livro. Lindo. Inclusive, eu tô escrevendo um livro. Eu vou mostrar em live um dia. Nossa, eu tô sentindo um soco ali bem pleno. Briguem. Eu gosto. Quer dizer. Nossa, gente, não briga. É tão feio, briga. Eu tô dando muita resposta automática, eu tô realmente cansada. Eu não fiz nada. Eu sou uma criança, eu sinto sono. Assim, relevador sentado na bula. Ih, não deixava. Enquanto vocês saem do soco.
Eu vou colocando as coisinhas aqui. Eu vou jogar. Só que. Correspondente. Furry. Temos um furry no chat. Meu assistente decidiu. Jogando pra cima do Uber. Não posso dar mais informações além dessa, porque meu assistente tá com uma arma na minha cabeça no exato momento. Que frase horrenda é essa? Eu não sei o que está acontecendo, eu estou apenas observando. Que belo dia, não? Vamos no terminho, né? Continuarei aqui minha frase, minha palavra do dia. Sem um pingo de ânimo. Eu irei meter um ponte. Não. Louco. Ih. Eu quero ver essa pedra. Feature sangue morte. Eu mordi minha mão. Ó, a turbina. Ufa, tá muito alto agora. Até porque carregou. Eu vou ser simplesmente minha vida quando carrega. Eu acho lindo isso. Tipo, não é avisinho na tela. Ele simplesmente liga a turbina num nível um pouquinho a mais. Pronto. Ai, cadê? No caso, minhas pernas caíram. Coloquei de volta. Nossa. Se vocês escutaram um tralo no fundo, foi minhas unhas arranhando a cadeira. Eu tenho um sério problema com essa cadeira, sério. Tá, vamos continuar aqui. Eu vou continuar com a palavra doida. Não. Tem várias palavras que me representam nesse exato momento. Eu vou usar essa aqui. Aqui temos um problema. Acho que o é aqui, o é aqui. Gente, você para de brigar? Aqui poderia ser uma palavra, mas essas duas letras não tem, mas tudo bem. Louco? Não é, mas temos coisas. Eu assisti assim. Ele se manifestou novamente, covarde. Eu acho que dá pra você ver quem tá no chat, nos espectando, se você quiser ali. Como editor, copy. Enquanto isso, eu acho que é doce essa palavra. Eu tô acompanhando mais a treta do que me focando em jogo. Continuando. Minha palavrinha do dia. Essa palavra deu certo. Gente, acabou minha briga. Eu acho que acabou, então. Eu queria ver essa briga um pouquinho a mais. Parecia um pouco interessante. Mano, meu streamer grande tá assistindo, calma, quer? Eu tô descobrindo aí que funciona o negócio.
Pô, vou acabar com a brincadeira hoje. Tô escutando os tralos no chão. Nossa, eu tenho uma literalmente uma garrafinha minúscula de água. E eu não tomei nem metade dela. É por isso que a voz falha a cada 10 segundos. Manda no zap, já vou ler. Meu Deus, eu tô pensando palavra aqui. Que eu não tenho ideia do que vai ser. Eu tô começando a falar um pouquinho mais alto, mais rápido, assim, porque eu, senão eu vou acabar dormindo. Eu tô realmente. Sono. Vou meter um senso aqui. Tô roubando ideia do Darão mesmo, porque eu tô desmaiando. Tá, temos um R aqui, o O no final, o O no R aqui também. Então eu acho que o O seria aqui. O A eu acho que é aqui por motivos. Então, esse aqui, farol. Nossa, seria muito louco se tivesse acertado. Ah, eu acho que o S é aqui. O O eu acho que é aqui. O A não é aqui, calma. R e C. Abre-se. Isso. Tá, agora acertei. E Uber. Uber, vem cá. Agora que eu vi. O Zika. Quero ver essa treta. Tá lá no N. Tem um B. Tem um B, mano. Eu acho que o M é aqui. Temos um BR. Eu ouvi algum barulho atrás de mim, eu tô sozinha em casa, que medo. Nossa, não tem medo de ficar assim aqui. O Mari. Não, não vou perguntar qual Mari, tá ok? Uber, tivemos manifestação no chat. O que tá no quintal? Ok, agora me preocupou. E eu sei de um R aqui. Ah, mano, para. Oh, maldade quando a pessoa é lerda. Oh, eu fui no chute aqui, eu não sabia que era. Ah, então, não, eu não sabia nem que era palavra real isso aqui. Tá, vou ir aqui então. Para de fazer barulho que eu tenho medo. Não tô brigando com nada. Que é isso aqui? Ah, Amber. Putz. Ah, achei fácil. Continuar aqui a palavrinha do dia. Aí a segunda vai ser lince. Pronto, agora temos jogo. Eu vou com essa aqui. Temos o. Temos T. Temos E. Não consigo lidar com ontem. Como assim com lidar com ontem? O que eu acho aqui? Boate. Justo. Ah, nossa, aquela primeira palavra foi muito. Quebrei.
Foi uma palavra que eu realmente quebrei. Tá. E. Há muito tempo que ela ali não quero. Temos O, temos N, temos T. Eu acho que clipei. O jeito que você não tem certeza me assusta às vezes. E muita baixa qualidade, normal. Monte não é porque tem o M. Não tem o M no caso. Pode ser um O, pode ser ponto. Tá, mas o que é com O? Donto, ponto, conto. Não. Tonto? Isso não tá difícil ver no quadro, então. Vamos meter um tonto aqui. Tonto, acertei. Funciona, funciona, aparentemente. T-A. E temos um E. Tenta, tenha. Pensa. Errada. Não, pera. Aí. Acertei. Mandei vídeo no zap, tá bom. Tá, o N não é aqui. Digamos que o N seja aqui. Por motivos. Não, não quero que o N seja aqui. Eu não sei o que eu tô fazendo, tá? Benção na chiné. Acho que o L é aqui. Nossa, muito trampo. Pera, que eu não tô pensando. Nossa, minha cabeça foi. Eu vou colocar o N aqui. O O aqui. E aí, clone? Brava. Nossa, eu tô acertando muito no chute também. Eu não tô funcionando. Eu tô muito no automático de eu acho que é isso, então vai ser isso, porque eu não tenho outra alternativa. Muitos problemas eu resolvo assim, inclusive. Eu vou aí um contexto de novo, porque eu tô pensando o que fazer depois. Talvez encerre a live. Eu vou colocar só contexto, eu tô não sei mais ideia de título. Eu tenho que parar de fazer as coisas doentes que eu faço morrendo. Inclusive, eu não sei se te contei do remedinho que eu tava tomando, Uber. Que deu errado? Que em vez de me ajudar a melhorar, piorou? Então. Então, né? Ela acha que não é pra esquizofrenia ainda não. Se fosse da esquizofrenia, eu ia não estar mais fazendo live, inclusive. E depois eu conto, conto em off, conto em off. Tá, vamos de contexto então. Eu vou colocar o que eu sinto por todas as pessoas da minha escola. Ódio. Não é ódio. Começa. Na no carinho, né? Então eu vou colocar algo muito útil. Interessante. Talvez? Não. Coisa bem parecida apenas. Ai, quase quebrou meu dedo. Comida, comida. Comida tá mais perto. Eu acho que isso não pode, isso não deve ter colocado. Acho que droga pode, porque é um contexto. Não contexto. Palavras. Não quero descrever muito porque eu tô com sono. Eu desisti. Não. Marihuana. Maybe.
Doente ou perto. Procure. Vou lascar um transtorno já. Nossa, você conhece? Personali. Uma coisa que eu entendo é transtorno mental. Sem meme. Eu posso explicar quase qualquer transtorno aqui com alguns sintomas. Não qualquer, na verdade. Algum em específico. Que eu tenho conhecimento elevado. Por motivos que eu não quero espalhar atualmente. Eu sou autista TH. Temos algo em comum. Na verdade, tem um bicho andando no chão. Ele tá andando ali. Tchau, bichinho. Nossa, não tem medo de inseto daqui. TH, autismo, ansiedade. Assim. Como não fui atrás de diagnóstico ainda, não vamos assumir. Porém, a maior suspeita até agora é transtorno de personalidade limítrofe, vulgo borderline. Tanto que é por isso que na maioria das vezes não faço live. Uma mudança de humor linda. De, nossa, estou com muita vontade de fazer, não quero mais sair daqui. Resumo, por que não faço live todo dia? Eu sou o seu tio. Eu nunca te contei. Nossa, eu tô brisadando de sono. Sim, eu sou seu tio. Eu tava todo esse tempo apenas interagindo com você de outra maneira. Eu vou colocar. Eu sei. Homenagem a Uber. Tá, que coloca agora. Talvez. Mas não foi pra ninguém. Qual foi? Oh, mano, não sou sem ideia, tô com qualquer coisa aí, ó. Sei lá, eu acho que Uber é crente. Vou colocar qualquer coisa aqui, falar Uber é isso. Vou colocar. Uber é homossexual. Eu tô gastando tentativa à toa. Ateu. Droga. Eu acho que Uber é. Que jogo da. Então, basicamente tem que colocar a palavra pra acertar qual é a palavra final. Eu tenho que. Elas têm o mesmo contexto. E aparentemente o maior contexto agora é doente. Ah, cabeça. Cabeça não existe, eu falo. Eu sou autismo. Eu sou esquizofrênico. Dor, acho que eu coloquei. Não, coloquei. Dor, tá longe. Vamos colocar. Meu Deus, não sei. Vou colocar autismo. Não deu. Hospital. O hospital tá perto. Qualquer jogo, porque é muito parecido. Nossa, pior que filme meu. O que hospital e jogo tem a ver? Foi um pouco longe. Pertíssimo. O jogo tá mais perto que o hospital. Jogo. Eu não mudei a tela, né? Não. Droga, RPG. Roleplay game. Não escrevi isso. Não. Roleplay. Eu tô sem voz já. Vocês têm dado em casa? Dado está perto, então talvez seja RPG mesmo. Vou colocar dragão.
Você vem? E. Mano, eu não sei, eu não sei. Ficar anime, sei lá. Ah, não, eu tô sentindo. Entendeu agora? A vingança. Monopoly. Mano. Não sei lá como é que escreve. Detetive. Nossa, detetive não existe? Como assim? Não deu. O que que eu coloco? Dados. Hospital jogo dados. Ela falou, não, só colocou. Eu tô indo, eu tô tentando aqui. Hospital jogo dados. Tem que lembrar uma palavra. Hospital jogo dados. Não, como é que é o nome dos negócios? Não é planilha. Tem um monte de informação aleatória. Planilha, inclusive. Tá longe. Vai estar perto dos outros negócios. Meia. Meia tá mais perto. Ibuprofeno. Ibuprofeno acho que é assim, ó. Não sei como escreve. Não é com H. Eu tomava, tá ligado? Dados. Estatísticas. Estatísticas. Não sei onde estava sendo seguinte. Estatísticas. Nossa, não sei escrever estatística. Desisto. Pisa. Pisa, também não. Eu escrevi errado no primeiro. Tudo bem. Dados. Informação tá mais perto. Errou e foi. Exatamente. Informação tá mais perto. Então é algo relacionado a informações. Dados. Não é dados de tipo de jogo. Dados de. Que. Dados. Governis. Não, dados de governo. Mas super perto. Isso. FBI. A gente tá perto. Tá, é alguma coisa sobre. Confidencial. Nossa, não. Presidente. Não, tá longe. Um governo. Comando. Poder? Poder tá mais perto. Fada. Poder. Autoridade. Autoridade tá bem longe. Lula versus Bolsonaro 2020. Talvez. Governo. Poder. Dados autoridade. Boatos que Lula ganha. Apenas boatos. Nada confirmado. Poder. Uma coisa relacionada a isso. Sociedade, talvez. Não tô longe ainda, mas talvez comunidade? Decisão. Decisão tá mais pertinho ali. Tá, governo, decisão, poder, uma coisa assim. Algo parecido com autoridade, eu acho, talvez. Mas autoridade não deu. Lei. Tá, lei tá indo. Se acertar, faça uma flexão. Beleza. Não, não. Se eu acertar, você vai fazer a quantidade de flexões que eu gastei aqui. No caso de tentativas. Eu tenho 53. Tem que acertar logo pra você não fazer 200. Presidente já foi. Não sei onde aqui. Lula. Será que vai? É, vai, mas. Meio susa, hein? Vamos lá.
Se eu acertar, quando acertar, todo mundo do chat vai ter que fazer a quantidade de erros meu aqui, inflexão. Ideia dozinho. Boa sorte. Não, eu falei do chat. Eu, hein? Na real, eu faço. Não, com a cara ligada. Aí é demais. Quando chegar a 50 seguidores, tu paga essa promessa. Nunca mais. Peraí. Cheguei. Tá. Asmo. Poder, lei, promessa, decisão, governo. Meu Deus, o dinheiro tá muito perto. Banco. Banco tá longe. Perto de dinheiro. Não. Dólar. Boa. Nossa, ferrado. Não tá longe ainda. Dinheiro. Oh, esse negócio às vezes não faz sentido. Eu acho que rico de estar mais perto de dinheiro. Milionário. Nossa, eu não entendo esse jogo às vezes. Tá me ignorando. Se eu soltou um asma, super-homem decadência. E quando surgir algo um pouquinho sentido, eu vou. Tipo, Elon Musk faz sentido. Acho que o nome não conta, nome não conta. A pessoa mete um super-homem. Caoro. Eu vou colocar um decadente, então. Deca. Pronto. Vou colocar um Dante aqui. Dinheiro. Meu Deus, cruzado. Tá, dinheiro. Valor. Valor tá mais perto. Preço, talvez? Preço tá longe. Dinheiro, valor. Euro. Porque euro tá mais perto, hein? Que dólar? Eu não sei o que coloco aqui. Dinheiro, valor. Qualquer doce é muito do rock. Eu escrevi errado, para. Valor, dinheiro. Cofre. Não. Rei. O rainha vai estar longe também. Tá, é uma coisa sobre governo e presidência, porque governo, decisão, promessa, lei, poder, banco, preço, dólar, euro, dinheiro, valor. Economia. Nossa, tá longe, como assim? Claro, burguesia, talvez. Não. Ou, na moral, economia era muito. Eu tô pensando aqui, o que pode ser? Renda tá perto. Ouro eu já coloquei. Diamante, acho que não. Esse ouro tá longe. Tesouro, acho que tá longe também. Vou botar diamante. Lembrando que quanto mais eu errar, mais lições eu tenho que fazer, hein? O PIB é muito bom. No caso, uma dica muito boa, mas não deu. Produto interno bruto. Economia. Renda.
Não. Bitcoin. Meu Deus. O empréstimo tá ali, né? Meu Deus, eu não sei o que eu coloco. Boleta, tá uma boa. Não deu. É, você já tem 85 flexões pra fazer, tá? Só queria dizer isso. Gasto. Ganho. Valorização. Mudei a tela sem querer, pera. Apertei o botão de novo. Relevemos. Acho que eu fiz uma besteirinha. Pera lá, deixa eu ver. Deixa eu me garantir. Por um segundo eu achei que tinha ligado o modo avião do notebook. Mas que bom que o modo dele não tem força pra apertar o botão. Monetário. Não. Juros. Juros tá ali também, meu Deus. Não sei o que coloco. Juro, dinheiro, valor. Prova, valor, foi. Juro, dinheiro, valor. Juro, dinheiro, valor. Juro, dinheiro, valor. Economia não é. Nossa, não sei. Ah, eu sei. Investimento. Putz, tá longe. Mentira, eu coloquei. Promessa, eu coloquei também. Começou a falar de política, eu tinha colocado. Então é verdade. Impeachment? Não. Talvez. Não. Nossa, bastante negócio. Eu tô ansiosa. Redenção. Tem um momento que eu só aceito o que vem. Tá, achei que tá longe ainda. Salário, dinheiro, valor. Meu Deus, não sei o que coloco aqui. Vou enfiar minha cabeça aqui. Salário, dinheiro, valor. Money. Emprego. Tá caro. Caro. Não. Por enquanto eu tô ganhando, falei valor. Calma lá. E vocês já estão sem flexões. Uber meteu o louco. Eu, nossa, não sei o que eu coloco. Tô ficando coisada. Eu acho que vocês vão virar ótimos amigos. Tá vendo o perigo ali? Ignora que eu tava bocejando, então eu fiquei 5 lésbos segundo. Pelo já que você tem 11 anos. Ih! Meteu essa?
Eu não sei o que coloco. Instituto da Moeda Brasileira. Casa Branca. Não. Meu Deus, eu também não sei. Os caras brigando e eu aqui, em tentativa do negócio. Desculpa, me violento. Brigas e brigas. Xande é triste. Sofrendo ali pela morte do Xande, né? E eu troquei a tela. Eu não vi. Estou escrevendo muito rápido. Não sei. Às vezes eu tô parando assim, pensando, mas não sei o que colocar. E aí, 105 vezes. Valor. Troca tá lá embaixo. Dinheiro, valor. Contrapartida. Tá muito perto. Pago tá mais perto. Meu Deus, paga tá mais perto. Nossa, era pagamento. Nossa, 111 tentativas. Graças a Uber, a gente acertou. Nossa, tu foi em cima do negócio. Eu digo-lhe parabéns. E eu estou observando possível treta daqui a pouco. Eu estou achando que eu vou de base, porque eu estou começando a dormir sentada. Eu parava pra pensar e eu caía. Os caras brigando. Então, eu vou encerrando aqui enquanto
Se quiserem continuar brigando, o chat vai estar aí. Você vai encerrar a live. Inclusive. Muito obrigada. Tá jogando enquanto. Ok. Normal. Muito obrigada. Quem ficou desde o começo, quem participou, quem me aguentou com sono e falando asneiras. É, pode fazer Uber enquanto eu tô bocejando e morrendo. Ela falou, tá matando a minha mãe, que isso? Então, falou. Boa noite, como eu disse, muito obrigada a todo mundo. Provavelmente amanhã eu vou estar aqui de novo, se eu não ficar com preguiça. Eu vou me programar melhor, ver as coisas que dá pra fazer, que não dá. Melhorar as qualidades das coisas. E é isso. Com o tempo a gente vai crescendo. E eu vou aprendendo a como estar nesse mundo. Boa noite. Eu tô esperando o Uber mandar o textinho bem encerrar bonitinho. Então, boa noite pra todo mundo. Durmam bem. Muito obrigada. Foi o que o Uber falou. Muito obrigada a todos por apoiar a nossa comunidade. Espero que tenha se divertido e que vocês sigam aqui junto conosco até em algum momento. Tchau. Exatamente. A gente espera mesmo que vocês continuem aqui acompanhando. Mesmo os dias que seja bem monótono e chato, que nem hoje, porque eu estava cansada. Estou cansada. Por quê? Não sei. Provavelmente porque eu tô com dor, mas a gente releva. E é isso, a gente vai crescendo aos poucos, vai mudando, vai melhorando o nosso trabalho aqui. Inclusive, meu trabalho como streamer. O trabalho do Rubim como meu mod, editor e artista do canal. Então vão apoiando a gente. Inclusive os outros dois mods que nunca aparecem aqui, mas a gente leva. Apoiando a gente, como eu disse, pra num futuro a gente ter um trabalho aqui um pouquinho melhor. Ter uma capacidade melhor. Capacidade não, mas. Pra gente tá melhor, é isso. E realmente, como o Uber disse, espero que vocês tenham se divertido, que tenham gostado. E tem pra não soltar uma risadinha ou uma coisa assim. Vamos um arzinho pelo nariz. Então, é isso. Boa noite.